Olá. O ministro da Fazenda participou de um evento em São Paulo com representantes do setor imobiliário. Após o encontro, Henrique Meirelles conversou com a imprensa. Veja como foi. E mostramos claramente todos os indicadores que mostram a trajetória de recuperação da economia. Como é uma economia que caiu muito, a trajetória de recuperação ela não é uniforme e igual para todos, então existem dados positivos e negativos, mas que a tendência é, de fato, uma tendência positiva. Mostramos aí uma série de dados a esse respeito. Falamos um pouquinho também sobre a questão da agenda legislativa, tributária, a ideia seria que isso fosse, de fato, votada a reforma este ano, o início de trabalho da reforma tributária, em resumo, uma agenda intensa de trabalho e alguns instrumentos de crédito específicos para o mercado imobiliário. Basicamente, é uma discussão bastante produtiva e bastante intensa. Ministro, esse crescimento de ritmo de 10% para 2018 depende da reforma tributária para acontecer? Não, não é... Da reforma da Previdência. Desculpa. A reforma da Previdência ela é muito importante como uma sinalização de confiança futura na economia brasileira. Os efeitos da Previdência são efeitos de longo prazo, mas na medida em que a reforma seja aprovada, nós temos um aumento da confiança imediata. Quer dizer, os agentes econômicos todos não esperam acontecer, eles antecipam os problemas ou as soluções. Então, na medida em que nós tenhamos uma reforma dessa aprovada, é um sinalizador importante de confiança que certamente ajudaria muito a trajetória de recuperação da economia brasileira para o próximo ano. Ministro, a meta fiscal vai ser revista? Olha, nós estamos observando claramente aí a questão da arrecadação, que este é o ponto fundamental. As despesas estão controladas. Nós estamos agora com um nível de despesa em termos reais descontado da inflação equivalente a 2010. Voltando no tempo aí, 7 anos, portanto, um nível de controle de despesa bastante rigoroso. Agora, despesas discricionárias, aquelas que o governo pode decidir a respeito, mas tem todas as despesas obrigatórias, que essa não, essas estão crescendo, que é a previdência, é abono salarial e todas as despesas obrigatórias que estão crescendo. Então, qual é o ponto fundamental? Nós temos que ver, por outro lado, que a arrecadação ela tende agora a reagir. A arrecadação caiu no primeiro semestre, alguns meses, e isso é o que gerou uma certa incerteza. A arrecadação caiu por vários fatores, inclusive um fator positivo. A inflação hoje está abaixo da meta. Como a receita ela cresce com o total de faturamento das empresas, dos impostos são pagos em relação às vendas e etc., na medida em que cai a inflação, a receita cai, em comparação ao que estava previsto. Esse é um dado bom para a economia, mas isso prejudicou a receita e a tendência agora, evidentemente, segundo as previsões do Banco Central, a inflação voltar para a meta e, portanto, isso deverá gerar uma recuperação da arrecadação. Além do mais, com a retomada da economia, também isso tende a ajudar também a arrecadação, além de alguns fatores técnicos. Existe também dúvida que surgiu sobre algumas alterações no projeto de refis que está no Congresso, que nós esperamos seja superado também logo. Então, nós estamos primeiro aguardando a consolidação de uma expectativa de que haja, de fato, uma recuperação, a trajetória de recuperação da receita no segundo semestre, e aí não haveria necessidade de mudança, mas, evidentemente, nós estamos olhando tudo isso com muita atenção para tomar sempre decisões que sejam as melhores e mais realistas para o país. Ministro, na sua apresentação, não reaja, é mais fácil, ministro. O senhor mostrou
trimestre, quarto contra o terceiro. Há mais ou menos um mês aqui em São Paulo mesmo, o senhor falou sobre a projeção para 2017, dizendo que seria inferior a 0,5%, mas maior que zero. O senhor já tem uma projeção, digamos, mais precisa nesse sentido para o ano todo de 2017 em relação ao PIB? Olha, em primeiro lugar, essa projeção a que nós estamos falando, de 0,5%, que é a projeção atual da Fazenda, na época nós estávamos preocupados que essa média pudesse cair um pouco. Foi exatamente o que eu disse naquele momento. Continuamos com 0,5%. Agora, este 0,5%, ele é uma média contra média, isto é, quando a economia, o PIB, cai muito, como caiu nos últimos dois anos e durante o ano de 2016, mesmo que suba bastante em 2017, comparando a média de um ano contra outro, o crescimento é pequeno. Agora, se compararmos o início do ano com o final do ano, aí é um bom crescimento. Crescimento de 2% e aí um crescimento médio contra médio bem maior em 2018. Em resumo, o que é importante é essa trajetória de recuperação da economia brasileira, que está cada dia mais consolidada. O índice de arrecadação não reagiu no segundo semestre. É mais fácil fazer a revisão dessa meta? Ou o governo pode tomar medidas mais drásticas para cumprir com ela, como, por exemplo, aumentar impostos? Olha, nós temos que analisar tudo isso com muito cuidado, com muito rigor e, principalmente, com muita responsabilidade. Isso, inclusive, é algo que foi enfatizado por algumas pessoas, alguns dos dirigentes, né, do evento que nós estamos participando agora, que é a questão da responsabilidade. Isso é fundamental na condução de política econômica. Né? O país precisa ter confiança de que existe uma condução com responsabilidade, certo? E o que nós estamos fazendo é exatamente isto. Essa questão de impostos, já fizemos aí alguns movimentos importantes nesse sentido, a reoneração da folha de pagamentos, que está em discussão no Congresso Nacional, movimento importante disso, de aumento de impostos, e o aumento do PIS/COFINS sobre combustíveis. Né? Agora temos que olhar isso com muito cuidado, inclusive porque já começamos a ter um problema, inclusive, de tempo para que qualquer aumento possa fazer efeito ainda este ano, né? Inclusive porque tem tempo, tem alguns tipos de tributos que só podem incidir depois de 90 dias, é a chamada noventena, e existem também muitos que têm que ser decididos pelo Congresso Nacional, o que evidentemente demanda tempo, como é o caso da reoneração da folha, que já está lá há um bom tempo. Em resumo, vamos olhar tudo isso com muita responsabilidade, e o que todos podem ficar tranquilos e confiantes é de que qualquer decisão será a melhor para o país. E mais importante, nós temos tido sinalizações muito fortes dos mercados de que o nível de credibilidade da condução da economia está forte e crescente, estão reconhecendo um esforço enorme para se cumprir a meta, e que os mercados confiam de que qualquer decisão que venha a ser tomada será uma decisão realista e com responsabilidade. Agora, o compromisso é de ir buscar esta meta de 139 bilhões que está aí colocada no momento. Os estudos são em relação a impostos sobre a renda ou ainda impostos sobre o consumo das famílias? Olha, eu não estou me referindo a estudos sobre impostos esse ano, exatamente pelas razões que eu lhe disse. A questão de impostos, em primeiro lugar, tem a questão de tempo, né, de implementação, porque nós estamos falando em algo que possa ter efeito ainda esse ano, e impostos sobre a renda, por exemplo, são questões para anos posteriores. Tem todo um problema de anualidade aí, você toma decisões para os anos seguintes. Então não está se discutindo isso necessariamente, além de que impostos precisa se olhar com muito cuidado, porque a carga tributária no Brasil já é bastante elevada. Então nós temos que encarar isso com muita responsabilidade, e qualquer discussão de aumento de impostos é muito séria. Não pode ser tomada sem muita responsabilidade. No momento, nós não estamos estudando
outros aumentos de impostos e estamos comprometidos a cumprir a meta agora. Estamos avaliando a arrecadação rigorosamente. Existe uma série de arrecadações extraordinárias que nós estamos sim trabalhando intensamente para receber. Vou dar um exemplo. Precatórios que estão depositados na Caixa Econômica Federal. A Caixa Econômica está levantando, auditando isso, etc., para depositar isso no Tesouro, por exemplo. Outras questões de negociações de outorgas de aeroportos, são valores elevados, que nós estamos trabalhando também visando a antecipar pagamentos, etc., que pode também ter contribuições importantes. Algumas privatizações, leilões, por exemplo, as hidrelétricas em que o Supremo Tribunal e o Superior Tribunal de Justiça decidiram que deveriam ser devolvidas à União. Elas serão licitadas, isso deverá gerar arrecadações importantes. Esse é o tipo de trabalho intenso que nós estamos fazendo, visando arrecadar o necessário para fechar o balanço desse ano. Obrigado.